6 dias, no meu tempo nem vinha nas casas aqui dos conhecidos, viu? Foi um período muito curto, aí não deu quase. Tá um pedrinho, já tá pra pegar. Olha aí. Tá filmando logo a senhora aí, tá vendo? Olha a família. Valeu, Tadeu. Opa, 10. Chega. Ficou bonito, bem feito, né? Mandando pra ver, pra ver se interessa por mim, ó. Pessoal, estamos assistindo todo dia. Bola. Jairo. Jairo, Dona Jacina, né? Todo mundo aqui, né? Em frente ao monumento aqui da cidade do Esterro. Né, Dona Jacina? E aí, vai mandar manda um abraço pra Eudésia. Bom, você vem aqui. Tá bom. Aí tá. Eu mando a foto das meninas. Tá. E não vai aqui, né? Tá bom. Aí eu mando pra você. Tá bom. Lembrança, tudo. Tá. E de dezembro vai estar aqui as meninas todas, né? Todas, tá. Todo mundo. É isso aí. Passar o Natal aqui. Fazer a janta do Natal aqui, a ceia. Ah, muito boa, né? Tá. Tá bom. Pois é, isso aí. Já foi prazer, prazer, boa sorte. Pra você. Saúde. Foi. Foi. Mas a gente não se conhecia direito ainda, mas valeu, tá, não é? Tá, é isso aí. Nota 10, valeu. É, tá bom. Pra lembrar. Obrigado, Jesus. Fez uma pesquisa, foi difícil. Foi difícil. Aí escolheu aqui.